Salve, salve, galera! Sou eu, Edivaldo Moreira, do Esporte Mineiro, né? Tô aqui na cidade de Itajubá, mais precisamente no campo do Atlético, né? Que eu vim aqui conhecer a escolinha de futebol, né? O projeto do nosso amigo Marquinhos Carioca, né? Que desde quando parou com o futebol profissional, né? Jogou no Pouso Alegre Futebol Clube, jogou no Alfinense, depois montou esse projeto bacana aqui em Itajubá, né? Que atende os meninos de todas as categorias, 9, 11, 13, 15 e 17. E agora ele tá me falando, né, Marquinhos? Que tem o futebol amador também, Marquinhos? Isso, nós colocamos ano passado a equipe da Carion Minas também no campeonato amador da cidade, que são aqueles garotos que estouram a idade e continuam na Carion Minas com a graça de Deus. Ô Marquinhos, conta pra gente como é que começou esse projeto, quando começou esse projeto bacana aqui, né? Porque é um projeto social, os meninos que se destacam, né? Você encaminha para os clubes, né? E os que não se destacam também estão formando cidadãos, não é isso, Marquinhos? Justamente, acho que o mais importante, acho que é isso, né? Através dos meus conhecimentos, a gente procura indicar alguns atletas, mas o principal do projeto é essas crianças não ficarem na rua, eles participaram de umas coisas boas aqui. Nós temos palestras com a Polícia Militar, com a FACESM, que nos dá um apoio muito grande, também com o pessoal do Atlético aqui, que através do Vivaldo, que nos ajuda muito também com o campo. Então a intenção nossa, principalmente, seria a parte social. Ô Marquinhos, conta pra gente com qual clubes, podemos dizer assim, que o Carion Minas hoje, né, esse projeto social seu aqui, sediado na cidade de Itajubá, tem esse convênio, Marquinhos? Nós temos um convênio lá no Rio de Janeiro, com alguns clubes lá no Rio de Janeiro, e também temos convênio com o Pouso Alegre, que está muito importante esse convênio, que eu estou muito feliz com isso, já que eu participei do Pouso Alegre 94, 97, então para mim é muita honra ter garotos lá, inclusive meu filho está no Sub-20 também, pleiteando, jogando Pouso Alegre também. Ô Marquinhos, então você defendeu as cores do rubro-negro, do Dragão, do Sul de Minas. Que posição você jogava, Marquinhos? Eu era um volante, aquele volante de contenção mesmo, aquele volante que não aparecia tanto, mas era que era eficiente para a equipe, né? Não deixava o pessoal chegar perto da área. É aquele que carregava o piano em campo, então, Marquinhos? Justamente, é assim, não era tão valorizado, mas agora o pessoal está entendendo que o volante é importante, muito importante. A marcação, o apoio que dá ali e a saída de bola também, que tem que ser importante. Ô Marquinhos, então o Carion Minas hoje, ele tem jogadores, né? Ele tem atletas atuando lá nas divisões de base do Pouso Alegre. Qual o número de atletas que hoje estão jogando em Pouso Alegre, Marquinhos? Que estão treinando na base do Pouso Alegre Futebol Clube? Graças a Deus, nós temos 8 atletas treinando lá. E a possibilidade de ter mais é grande. Nós estamos conversando com o professor Zé Carlos para a gente poder indicar mais alguns atletas também. Mas, graças a Deus, 8 atuando lá, estão 8 garotos. Ô Marquinhos, esses 8 garotos que atuam em Pouso Alegre hoje, em qual categoria de base eles estão? Nós temos no Sub-15, Sub-17 e no Sub-20. Inclusive, você estava me falando aqui, né Marquinhos, que o Pouso Alegre Futebol Clube, lembrando aos nossos amigos seguidores aí do Esporte Mineiro, que esse ano, depois de 29 anos, está de volta a elite do futebol mineiro e irá disputar o campeonato Sicoob 2021, né? Estreia essa, que inclusive quando no dia 28 de fevereiro contra o Coimbra em casa. E tem jogador já treinando no Pouso Alegre Futebol Clube, no profissional, né Marquinhos? É isso mesmo? Isso é muito, muito interessante, até conversei com o Caio. O Caio é um garoto que está com a gente desde os 10 anos. E nós estamos acompanhando ele desde essa idade. E graças a Deus ele está no elenco do profissional. Conversei muito com ele para ele pegar essa chance agora, abraçar essa chance e conseguir ficar no grupo, que é muito importante, já que ele tem de 17 para 18 anos. Seria muito bom para ele, para a carreira dele, ele conseguir ficar no grupo do profissional. Já ele está na pré-temporada e a gente espera que ele consiga. E nós estamos torcendo muito por isso. Ô Marquinhos, o Caio joga em qual posição? Ele é zagueiro. Um zagueiro hoje de qualidade, que sai com a bola, bola no chão, tudo bonitinho, tem uma batida de bola muito boa. É um garoto que tem um futuro enorme. Ô Marquinhos, e esse apoio para esse projeto seu aqui bacana, que a gente vê aqui que é muitos garotos aqui, né?
um dia de treino só que eu tô aqui, mas a programação é durante a semana toda, Marquinhos? Isso, nós temos treinos variados na semana toda, tem dia de sábado também, que a gente reúne todo mundo. Essa pandemia deu uma paradinha, nós também não podemos juntar muitas crianças junto, né? Então nós estamos procurando também diversificar o horário para a gente não ter muita aglomeração. Então atende todas essas crianças dessa idade, conforme a gente falou, de a partir de 5 anos até o adulto, a gente está procurando também ajudar. E como eu falei para você, acho que é importante ter essas palestras, é ter uma orientação, colocar o garoto para entender mais coisas, entendeu? Participar de jogos fora também, a gente procura fazer isso no Rio, São Paulo, Pouso Alegre, Santa Rita, a gente procura sempre colocar os garotos para ter um conhecimento melhor. Então já são 24 anos de projeto, Marquinhos? 24 anos. Registrado, tem na base de 15 anos registrado. E deixa eu te perguntar uma coisa. Esse projeto seu, ele tem algum auxílio da prefeitura municipal da cidade de Itajubá? A Secretaria de Esportes aqui de Itajubá apoia o projeto da escolinha aqui do Cariominas, ou Marquinhos? Nós temos, de vez em quando, nós temos aquele apoio em termos de transporte, né? Às vezes a prefeitura não cede alguma coisa, e nós estamos conversando agora para melhorar isso, para a gente poder ter um acesso melhor, ter umas coisas melhores para essas crianças. Ô Marquinhos, me fala uma coisa, hoje o projeto ele se sustenta como? Da onde que vem o material esportivo, a chuteira para os meninos, né? Porque futebol é uma coisa que a gente costuma dizer o seguinte, pelo menos quando a gente vê a nível de profissional, futebol é uma coisa cara, futebol custa caro, né, Marquinhos? E manter uma escolinha, manter um projeto desse, não é uma coisa barata. Justamente. A gente tem aqui, tem uns amigos nossos que procuram nos ajudar durante o mês, e a gente vai tocando devagarinho, a gente faz uma rifa, faz alguma coisa assim, a gente vai tentando dentro do possível deixar material para eles, deixar as coisas melhores para eles. E agora nós estamos procurando coisas maiores ainda, já que o nosso projeto é registrado. Ô Marquinhos, me fala uma coisa, para as pessoas aí, os amigos, seguidores, empresários, né, pessoas sérias que realmente são fãs do esporte, são amantes do futebol, hoje, se ele quiser ajudar o projeto do Marquinhos Carioca aqui, o Cariominas de Itajubá, como é que ele tem que fazer? Tem um telefone, tem uma página, como é que funciona para entrar em contato com o projeto social? Nós temos uma página, Marco Caricas, é uma página que a Cariominas tem, e também pode ser pelo meu WhatsApp também, 98813-1168. E depois eu vou passar para o Edivaldo um link. Quem puder ajudar a gente com uma doação de R$20 por mês vai ser muito bem-vindo. Que isso faria muito bem para nós aqui, para a gente poder continuar ajudando essas crianças. Sempre lembrando aos amigos aí, seguidores, que o Marquinhos a gente conhece. Ele é uma pessoa extremamente séria, né? E muito competente naquilo que faz. Porque a gente vê muitas pessoas aí falando, ah, é um projeto assim, é um projeto social, é isso que é aquilo. Mas quando você chega para conferir, você vê que realmente não é aquilo. Agora aqui no Cariominas não, cara. Você vê aqui a quantidade de menino aqui, né? Como já foi falado, começa os menininhos aqui com 9 anos de idade. Igual o Marquinhos estava comentando, do Caio aqui, que começou com ele com 10 anos de idade. E hoje já está no profissional do Pouso Alegre, está compondo o elenco do Pouso Alegre Futebol Clube, que vai disputar o Campeonato Mineiro da primeira divisão. Então é uma coisa séria, né, Marquinhos? E material pode doar, às vezes a pessoa tem uma loja de produto esportivo, chuteira, é sempre bem-vindo esse tipo de material, né, Marquinhos? É isso que eu ia falar, todos os materiais é muito bem-vindo, já que a gente tem essa dificuldade de conseguir mais coisas. Nós estamos tentando materiais melhores agora, uma coisa mais moderna para eles também, e como eu sempre falo, tem alguns garotos que têm um sonho de tentar uma avaliação, então a gente está tentando fazer também um trabalho com esses garotos, para quando eles tiverem essa oportunidade, eles estejam prontos. Então quem quiser também doar materiais, vai ser muito bem-vindo, todo tipo de material para nós seria muito, muito interessante. Ô Marquinhos, porque a gente vê o seguinte, como é uma escolinha e é um projeto social, ela sempre vai estar aberta aqui para as crianças. Imagino que funcione assim, né? E muitos deles, eu tenho certeza que chega aqui querendo jogar o futebol e não tem um par de chuteira para treinar, né, Marquinhos? Não é isso? Justamente. E também é um sonho meu também,
seria ter um lanche para eles quando eles chegassem aqui, uma fruta, um café, alguma coisa assim, porque a gente sabe da dificuldade hoje em dia do povo brasileiro. Então, um dos sonhos que eu tenho também seria isso, chegar aqui e o garoto ter alguma coisa para se alimentar também. Então, isso são coisas que eu estou tentando procurar verbas aí para a gente poder fazer isso também, além de materiais esportivos. Ô Marquinhos, só para finalizar aqui, eu vi que você tinha, né, até lançado na página um dinheiro para arrecadar. Você para comprar uma van, Marquinhos? Explica isso para a gente. Isso também é outra coisa que para a gente não depender de ninguém também, seria uma van também que a gente está procurando para esses jogos para fora. Porque como eu fui profissional, eu gosto muito desses jogos para fora. Jogar em São José dos Campos, jogar em São Paulo, jogar no Rio de Janeiro, que eu tenho desconhecimento lá. Então nós fizemos também, tentamos fazer uma, mas não foi muito bem feita pela nossa parte também, que eu compreendo isso. A gente vai procurar fazer uma melhor, fazer uma coisa muito mais clara para a gente poder tentar ter esse sonho também. Porque a gente vê que os garotos, quando chegam, principalmente no profissional, e ele para jogar no time profissional, ele tem que ter essa bagagem, né, Marquinhos? Essa pressão, jogar fora em outros gramados. Você, como foi jogador profissional, sabe muito melhor do que eu. Não é isso mesmo? Justamente. Por isso que a gente tenta colocar esses garotos desde o começo, desde as categorias de base, eles terem já esse contato com o time profissional. Por isso que eu gosto muito de fazer esses amistosos e, graças a Deus, sempre fica alguém. Sinal que Itajubá tem valores muito grandes. Marquinhos, e quando você pega um atleta igual... você me disse agora, relatou agora há pouco, que manda lá para o Pouso Alegre Futebol Clube. São 8 atletas hoje lá no Pouso Alegre Futebol Clube, na base do Pouso Alegre Futebol Clube. E a gente sabe que o Pouso Alegre Futebol Clube disputa o Campeonato Mineiro. Isso aí também dá uma bagagem muito grande para os garotos, né, Marquinhos? Porque você vê os garotos alegres, os garotos satisfeitos com isso. Eu acho que nada melhor do que isso, que eu tenho filhos também, né? Eu tenho 3 filhos. Então a gente fica muito contente quando você vê um garoto humilde, ter essa oportunidade e está vivendo isso. Agora, chegar o profissional, ele vai ter que lutar, ele vai ter que trabalhar para poder fazer isso. Mas só isso para nós já fica muito legal. Você vê a alegria, o prazer de estar num time, o Pouso Alegre, que é um time de nome em Minas Gerais, é um time respeitado em Minas Gerais. Então isso para nós é muito satisfatório. E você ainda falou no Pouso Alegre Futebol Clube, Marquinhos, ontem estava tendo um programa, manchete esportiva lá da cidade de Uberlândia, né? Aí Uberlândia foi lá e colocou os dados lá, que é a maior renda do interior de Minas. Eu ainda tive que contestar aí, eu falei, não é. A maior renda de público, em média, de público em Minas Gerais é em Pouso Alegre. Nós estávamos na segunda divisão em 2019, que na verdade se fala segunda divisão, mas é terceira divisão, né, Marquinhos?